Super Dragon Ball Heroes. Versão brasileira, sempre fandubs. Seu Ki começa a se elevar, Goku desperta seu poder máximo. Tudo bem, acho que ele já foi. Então a novinha tá dando sopa? Vai ser fácil de te matar. Ai, Sazão! Kaioshin do tempo! Sejam bem-vindos, muchachos! Seu verme! A Kaioshin do tempo tem um poder de divindade. Portanto, eu preciso comê-la. Eu sempre tive dificuldades em pegá-la. É por isso que ela tem um sabor especial para mim. Portanto, comece a se preparar, Guerreiro Z. Pois o pai aqui vai se tornar cada vez mais forte com essa absorção. Eu ainda não entendo como viemos parar neste lugar. É só olhar bem ao seu redor, Kakaroto. Talvez esse possa ser o interior de Majin Yosoto. Pai, nós não estamos sozinhos aqui. Aquele maldito capturou alguns dos nossos amigos e colocou nestes casulos. Ah, isso é bizarro. Isto só pode significar que... Sim. Aquele monstro nos devorou e também não temos saída. O que é isto? Ah, droga! Esse é o livro! Vocês aqui? Você não precisa saber o porquê estamos aqui. Eu que te pergunto como foram parar aqui. Tá! Ainda não é o bastante. A Kaioshin do tempo corre perigo. Precisamos salvá-la. Eu não tô gostando nem um pouco disso. Maldito. É muito forte. É muito forte. O mundo vai conhecer o poder terrível de um solto. O poder da Kaioshin é... maravilhoso! Como ele é capaz de fazer isto? Se prepare! Eu também vou tomar o seu poder! Ah! Escuta! Vegeta, as cópias de Majin Yosoto estão por todas as partes. Assim fica difícil resgatar os outros. Continue reclamando e não vai adiantar de nada. Só não pare de lutar. Eles ficaram escondidos dentro da parede. Como se fizessem parte dela.
Com certeza deve ter um jeito de sair se descobrirmos qual a real fraqueza disso. Sério? E você tem ideia do que poderia ser? Ainda não, mas se a gente descobrir o ponto fraco desse monstro, com certeza vai ser melzinho na chupeta. Então procure isto, louco! Achou? Só um momento. É grandioso o poder da Kaioshi do tempo, porém a fusão Potara é igualzinho a esse. Já sei o que eu vou fazer. Eu vou reunir todos os meus clones e conectar cada poder deles e esmagar vocês como se fossem insetos. Tem certeza que isso vai funcionar? Provavelmente sim. Com energia bastante dá pra abrir o buraco na barriga dele. Tá, gostei da ideia. Esse lugar é bastante grande e tem uma superfície bem frágil. Por isso dá pra tentar perfurar a parede com um ataque. Mas como eu disse, é um espaço bem amplo. Não é seguro e pode colocar a vida de alguém em risco. Só nos resta saber qual de nós quatro vai abrir o buraco da saída. Deixa comigo! Ei, Kakaroto. Tive uma ideia melhor. Ei, Hatsu. Preciso que me ajude nisso. Talvez você já saiba o que eu quero fazer. Você? Como quiser. Mas se der errado, nem tenta me culpar. Presta atenção, vou lançar um ataque. Certo, Kakaroto. Vou abrir um buraco na parede. Certo. Eu te espero lá na frente, Kakaroto. Vegeta! Vai ser aqui mesmo. Vegeta! Vegeta, você... Agora é a minha vez. Eu preciso derrotá-lo. Versão brasileira, sempre fandubs.